Olá pessoal, meu muito obrigado por ver nossos vídeos, tá? Você comprou um transmissor de FM que usa ele de modo móvel? Agora é possível, tá? Fornecemos o um conector aqui com, de acordo com o seu transmissor, pode ser BNC, TNC, NN macho, NFM, SMA macho, SMA fêmea. Esse aqui no caso é um conector UHF, que é o mais comum, tá? Vai com cabo de 4 metros. Segue nossa base aqui, ó. Ela é toda feita de ABS, né, ó, nossa parceria aqui, e segue aqui nossa haste aqui, 100% nacional, ó, vai com a antena aqui com a vareta de aço inox bem robusta, dupla, para aguentar potência mesmo, e linha de pipa, né, ó, e com isso nós conseguimos o efeito dela operar de 80 MHz até na faixa de 140 MHz, dobrando até de transmissão de FM a recepção de aviação e transmissão no sistema de aviação. E a vantagem é que é móvel, que é uma base magnética, tá? E aqui é um detalhe da nossa antena aqui, ó. O efeito guarda-chuva aqui, ó. Ah, Expedito, mas eu não sei qual comprimento deixar, né? Você só informa pra gente após a compra a frequência que você comprou, né? Vai utilizar, e nós informamos os cálculos aqui do comprimento da vareta, tanto a superior como a inferior no caso da dipolo, tá bom? Meu, muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Um abraço. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil, hein? Tecnologia 100% nacional. Já estamos aqui 8 anos de mercado brasileiro, né? Vamos fazer aqui 9 anos de mercado. E essa é a nossa antena aqui, ó. Multibanda. Ela não tem nome ainda, mas vai ser nossa antena multibanda. Projeto 100% nacional, testado aqui no Brasil, gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de tecnologia. Meu muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu aí. A haste aqui é toda desenhada específico pra gente, né? Em latão, com parafusos de zincado aqui, de aço zincado, para aguentar tempo mesmo, chuva e trepidações. Meu muito obrigado e um abraço, ó. Segue a haste aqui, ó. É a nossa marca. 100% nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Valeu aí, não se esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários aqui embaixo. E até a próxima aí.